Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos aqui ao canal da Burgos Eletrônica. Aqui é o Luiz Carlos Burgos falando mais uma vez com vocês e continuando com a nossa série sobre dinossauros da eletrônica, que estudamos a eletrônica antiga, componentes e circuitos que não existem mais, ou se ainda existe, era uma quantidade muito menor do que na época que eles eram populares. Já teve gente que me perguntou por que que aqui no canal a gente estuda esses componentes também, ou esses circuitos também. Pessoal, para quem não sabe, eu comecei a trabalhar com eletrônica nos anos 80, tá? E nos anos 80 ainda tinha muitas dessas coisas rodando por aí. Então, eu quis trazer para vocês um pouco dessa época da eletrônica, né? Claro, a gente sempre estuda eletrônica mais recente no nosso canal, né? Tem muitos vídeos sobre isso e um pouco de vídeos falando sobre eletrônica antiga. Então, antes da gente falar sobre os dinossauros de hoje, que vai ser sobre as válvulas que eram usadas nos circuitos horizontal dos televisores. Eu vou pedir para vocês, quem está aqui pela primeira vez no canal, já se inscreve, aperta o botãozinho vermelho, inscreva-se, do lado tem um sininho que você aperta e aí você recebe as notificações sempre que a gente põe um vídeo novo e sobre as lives que realizamos nas sextas-feiras, tá? Muito bem. Outra coisa, aproveitem, tem uma super promoção aí na descrição do vídeo, que é curso de mini system e eletrônica para iniciante. Por apenas R$ 100 você compra por PayPal, PagSeguro, depósito bancário. Também nós temos cursos presenciais em conjunto com a Esquema Fácil, nosso parceiro comercial. Na descrição do vídeo tem os telefones dele para você se inscrever no curso. E nós temos aí os endereços das nossas lojas virtuais, tá? Então aproveitem aí nosso material, compartilhem os nossos vídeos com as suas redes sociais, podem comentar à vontade. Sejam educados nos comentários. Se você gostar do vídeo, like. Se você não gostar, pode dar um dislike. Fiquem à vontade, tá? Então, no circuito horizontal dos televisores antigos, preto e branco a cores, né? Em volta do flyback ligado nele, nós tínhamos três válvulas. Uma das válvulas era a válvula de saída horizontal, que nesse caso é uma 6DQ6, mas tinha outras que eram usadas para essa função, como a 6CD3, CD3, CD6, 6CD6, tinha 6BQ6. Tinha várias outras que eram utilizadas nessa função. A válvula de saída horizontal era uma válvula grandona que tinha um pino aqui em cima, um capacetinho de metal. Esse capacetinho aqui, em inglês, chama-se gasket, mas na época os técnicos chamavam de casquete. Eu não sei se tem a ver com o nome dele em inglês, gasket, né? Mas o pessoal chamava de casquete, esse pininho que tinha em cima da válvula. Esse pininho é ligado na placa da válvula porque essa válvula aqui ela recebia pulsos de tensão alta na placa. Então, a placa era conectada separada e bem isolada do restante dos eletrodos da válvula. A válvula de saída horizontal amplificava o sinal, mandava ele para o flyback. E aqui no flyback nós tínhamos a retificadora de alta tensão, que era uma válvula grande também, com a base de baquelite, bem dura, e um gasket bem grande, ó, tá vendo? A placa dela era bem grossa e tinha um filamento lá dentro da placa. Então a retificação era feita pela corrente circulando entre a placa e o filamento, sim ou não, depende da polaridade dos pulsos que chegavam aqui na placa. Assim ela retificava esses pulsos, mandava ele para o cinescópio, né, para o tubo, e o próprio tubo filtrava isso. Aí você já tinha alta tensão contínua. E ligado num outro pino do flyback, nós tínhamos a válvula damper, que neste caso era 6 ao 4, mas tinha outras que serviam para essa finalidade, tá? A retificadora de alta tensão era um B3G3, era a mais utilizada. Tá, um G3, tinha outras que também eram usadas, mas a 1B3 era é universal, vamos assim dizer. Aqui a válvula damper, que era a válvula amortecedora, né? Por que que tinha essa válvula? A bobina defletora, que vai conectada aqui, ó, ela é formada por bobina propriamente dita, capacitâncias, parasitas. Então ela era bobina, capacitor e resistor. Então o que acontece? Quando o feixe eletrônico voltava para o lado esquerdo da tela, no, na inversão do campo magnético, a tendência da bobina defletora era oscilar. Ou seja, a energia da bobina passava para a capacitância devolvia para a bobina, que devolvia para a capacitância, ficava nessa coisa aí indo e voltando. Então, essa oscilação da bobina defletora no início da varredura podia produzir umas faixas pretas do lado esquerdo da tela. Então, precisava de alguém que amortecesse esta oscilação, e era a válvula damper. Então a válvula damper era o seguinte: durante a varredura, quando o feixe ia da esquerda para a direita, ela ficava desligada. A tensão do catodo era maior do que a tensão da placa, ela ficava desligada. No retraço,
quando a bobina invertia o campo magnético, ela gerava um pico de tensão negativo aqui no retorno. Esse pico negativo fazia o catodo ficar menor do que a placa, a válvula conduzia. A válvula conduzia, carregava alguns capacitores, um ou dois capacitores, e aí, a partir da carga desses capacitores, se formava uma tensão chamada mais B reforçado, e essa tensão mais B reforçado alimentava a válvula de saída horizontal e o circuito vertical também dessas TVs pré-históricas, tá? Então, a válvula damper era para isso. Inclusive, como eu falei para vocês, a bobina defletora estava aqui. Durante o traço, fechia da esquerda para a direita, corrente normal pela bobina. No retraço, ela induzia uma tensão negativa alta aqui em torno de 50 volts, que fazia essa válvula conduzir, porém, era tensão negativa, menos 50 volts. Essa tensão negativa, o flyback era um casador de impedâncias. Esse enrolamento aqui é 100 vezes maior do que esse. Então, aqui é um enrolamento com bastantes pilhas, né? Que a impedância da placa da válvula de saída é alta. Aqui um enrolamento de poucas espiras, porque a impedância da bobina defletora é baixa. Então, para casar as duas impedâncias, tinha esse transformador, que na verdade era o flyback, era um autotransformador aqui, era um transformador de enrolamento só. Então, o que acontece? Se induzia aqui, por exemplo, menos 50 volts, essa tensão virava positiva aqui, ó. Mas como esse enrolamento era 100 vezes maior do que esse, então se aqui tinha 50 volts, aqui o pico que aparecia aqui era 5.000. Então, cada vez que o feixe eletrônico voltava para o lado esquerdo da tela, induzia 5.000 volts aqui na placa da válvula de saída. Então, a placa da válvula de saída tinha que ter esse gasket aqui, tá? E tinha que ser bem isolada do catodo para não faiscar e estragar a válvula. Por isso que essas válvulas eram grandes. Outra coisa, esse enrolamento é 3 vezes maior do que esse. Esse enrolamento é 3 vezes maior do que esse. Então, quer dizer, quando o feixe eletrônico volta, ele induz menos 50 aqui, mais 5.000 aqui, mais 15.000 aqui, ó. Menos 50 aqui, mais 50, mais 5.000 aqui, mais 15.000 aqui. Esse 15.000 ia na placa, no gasket da válvula de retificadora de alta tensão. Ela retificava e transformava em tensão contínua para o tubo, alta tensão para o tubo. E é claro que no retraço também funcionava a válvula damper. Tá vendo aqui, ó? Válvula damper 6AU4GT, que tinha essa base aqui octal de baquelite. E a válvula damper carregava os capacitores, se somava com a tensão total da TV e ia alimentar a válvula de saída horizontal e o circuito vertical também. Beleza, pessoal? Então era assim que vocês tinham as válvulas na saída horizontal. Válvula de saída, uma válvula que tinha o gasket aqui, a válvula retificadora de alta tensão, tinha o gasket maior, a válvula damper, que em alguns casos tinha o gasket aqui também, só que no caso do gasket da válvula damper, ela ia ligada no catodo, não na placa, ia no catodo. Essa aqui não tem, tá? Essa daqui é uma válvula normal, com os pinos, as ligações todas aqui por baixo. Beleza, pessoal? Se você gostou do vídeo, dá um like. Se você não gostou, se você não gosta de coisa velha, pode dar um dislike, mas na hora de comentar, sejam educados. Aproveitem as nossas promoções aqui no canal que a gente deixa. Se inscrevam se você não é inscrito, ative as notificações se você gosta do canal, gosta do nosso conteúdo que foi feito para você estudar eletrônica. Beleza, pessoal? Então, vejo vocês aqui no próximo vídeo. Por enquanto, muito obrigado e até a próxima!